Matheus Bidu desabafou depois de mais e mais casos de racismo nos arredores e também dentro do estádio do Universitário em Lima. Só que, ao contrário do que aconteceu no Brasil, onde o preparador físico racista foi punido e preso e está lá até agora, no Peru parece que as pessoas não ligam muito para isso. E aí estava liberado, né? Fazer suasca, fazer sinal, imitar macaco. E aí o Matheus Bidu se revoltou. Inadmissível existirem seres humanos imundos como vocês. Lixos de pessoa. Acham normal atos racistas? Enquanto existir pessoas como vocês, o mundo não vai pra frente. Racistas de merda. E a verdade é essa, cara. Tem que começar a xingar mesmo. Tem que começar a hostilizar, falar de outra maneira. Porque, assim, aí ninguém faz nada. Nenhum país, né, na América Espanhola faz questão de fazer nada. A Conmebol, obviamente, não faz questão de fazer absolutamente nada. E o que a gente viu foi uma atrocidade, né, por parte do Universitário. É inadmissível, cara. Eles criaram um clima hostil e tentaram bater nos jogadores do Corinthians. Tudo isso porque um preparador deles, que foi racista, foi preso. E ao invés de eles, no mínimo, ficarem quietos, não, eles defenderam o racismo.